Ademir Homlich, sou professor de música aqui em Canoas, no Rio Grande do Sul. Tenho esse canal há 9 anos aproximadamente. Decidi fazer minha primeira videoaula. Sou professor de música desde o final da década de 90. Sou formado em música pela UFRGS. Tenho especialização em educação inclusiva. Trabalho com música na sala de aula em Canoas. Trabalhei antes em Esteio, Porto Alegre. Trabalho em Canoas há 4 anos. Sempre trabalhei com música. Toco guitarra, violão, baixo, canto desde os 6 anos de idade. Durante uns 5 anos toquei teclado. Esse vídeo é mais voltado para quem está começando a tocar, inspirado em alguns amigos meus que estão começando a tocar e estão passando muito trabalho com isso, porque não tem sido fácil acompanhar vídeos da internet e tal. Então o que eu quero fazer hoje, especialmente para meus amigos que recém estão começando a tocar, eu vou fazer uma harmonia de 2 acordes. Caso Lá menor, a Mi menor. Lá menor fazer com sétima menor para dar uma facilitada na digitação. Vou mostrar aqui para vocês como é que funciona. Eu tô com uma guitarra de 7 cordas, né? Uma guitarra que foi feita especialmente pra mim. Eu vou mostrar pra vocês como funciona nessa guitarra de 7 cordas. Vocês imaginem que vocês não têm a sétima, que a maioria do pessoal toca com um instrumento com 6 cordas. A partir da sexta corda, então, não vou tocar na sétima. Eu pego o dedo 1, que é o indicador, e o dedo 2, que é o dedo médio, junto os dois aqui, ó. Um na quinta corda e um na quarta corda. Vai aparecer aqui na descrição o nome e a cifra desse acorde, que é o Mi menor. Olha como ele soa. E o segundo acorde que eu vou ensinar para vocês se chama Lá menor com sétima. Estou fazendo esse Mi menor aqui. Simplesmente tu levanta o indicador e coloca na segunda corda. Toca agora nas 5 cordas de baixo. Primeiro acorde então. Mi menor. Levanta o indicador. Coloca na segunda corda. Lá menor 7. Ok? Esses são os 2 acordes que eu vou mostrar pra vocês. Vocês podem fazer então esse ritmo simplesmente por enquanto, só assim. Paletada pra baixo, paletada pra cima. Olha no meu exemplo. Baixo. Baixo, cima, baixo, cima. Quando completar 4 tempos, desce. Indicador. Repete. 2, 3, 4 e desce o indicador. 3, 4. Fica fazendo isso diversas vezes, repetindo, para treinar essa mudança do indicador. Porque, como vocês viram, o dedo médio fica no mesmo lugar, né? Que muda o indicador, desce, sobe, desce, sobe. Porque se vocês vão conseguir fazer muito rapidamente, que é um recurso muito fácil, treina isso rapidinho, tu tá fazendo, treina 5, 6 vezes, já tá fazendo os acordes. Então, para que tenha uma graça maior, então, na corda 1 eu criei uma digitação para você tocar com um outro amigo, por exemplo, com outra pessoa, um outro companheiro que tá aprendendo a tocar. Então, um instrumentista vai fazer essa base, descendo, né? Enquanto o outro instrumentista vai tocar na primeira corda a seguinte digitação. Corda solta, primeira corda, casa 2,
pode ser com o dedo 1. Casa 3, pode ser com esse dedo 2. Casa 5, com o minguinho. Casa 7, com o indicador. Casa 8, com o dedo 2. E casa 10, com o minguinho. E finalmente a casa 12. Eu disse que pode ser com esses dedos porque tu pode improvisar de diferentes formas. Por exemplo, tu pode tocar, se tu quiser, tu pode tocar assim, ó. Como vocês viram, cada um cria a sua própria melodia, ó. 0, 2, 3, 5, 7, 8, 7, 5, 3, 2, 0. Casa 0, solta, né? 2, 3, 5, 7, 8, 10, 12. Se deixar levar pelas possibilidades que essa digitação cria e inventar sua própria melodia. Uma dica, por exemplo. Tu pode fazer 0, 2, 1, 2, 0, 7, 8, 10, 12. E aí inventando uma melodia. Fazendo a mesma digitação que eu falei antes, né? Mesmas casas, só que tô inventando outras ideias. Fazer essa mesma digitação tocando várias vezes a corda solta. Repare que tu pode fazer. Enquanto uma pessoa está tocando aqueles dois acordes que eu passei no começo, outro estudante pode estar o tempo todo improvisando em cima dessa corda solta, usando essas casas que eu indiquei aqui. Quando cheguei em casa, esse tempinho para fazer esse vídeo, compus uma pequena melodia e gravei no computador, em Mi menor também. Dá para improvisar com essa mesma escala, vamos ver o que poderia ser feito. Mesma escala, mesma tonalidade. Vocês viram, tem várias possibilidades de melodias que podem ser tocadas usando essa mesma ideia. Então agora eu vou tocar na versão Ophir. Ophir é o nome da música que eu criei com essa base que eu falei para vocês em menor. Música.
Boa tarde, pessoal. Inscreva-se no canal, compartilhe com seus amigos. See you later. Buenas, pessoal querido. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de dar um like, de favoritar, de inscrever-se no canal e compartilhar com seus amigos, ajuda também. Estará me ajudando muito e é o maior incentivo para que eu faça outros vídeos como esse. Deixe opinião e sugestões aqui embaixo e inscreva-se no canal. Music for all, always.